o primeiro laboratório de boas práticas de controle externo e, claro, Mato Grosso também mostrando a sua experiência para os tribunais de todo o país. Eu vou conversar com o Emerson Augusto de Campos, ele é auditor aqui do TCE de Mato Grosso e presidente do Conselho Deliberativo do IBRAOP, sobre o Manual de Procedimentos de Auditoria. Como que é esse trabalho desempenhado por vocês? Esse trabalho reúne a participação de vários tribunais, de técnicos de vários tribunais de contas brasileiros, né, no sentido de elaborar, né, e disseminar a prática da análise laboratorial em auditoria de obras públicas, nesse caso especificamente, né, relacionadas a obras rodoviárias e de pavimentação urbana. Dá um exemplo para a gente de como é feito esse trabalho. Esse trabalho é desenvolvido em assuntos técnicos, como, por exemplo, a avaliação qualitativa e quantitativa das camadas asfálticas, né, avaliação da densidade, avaliação do grau de compactação e em especial, no que se refere a aferir a qualidade do produto entregue à sociedade. Esse é um trabalho que é desenvolvido também em parceria com outros tribunais de contas e já é disseminado pelo país. O Tribunal de Contas do Distrito Federal, do Estado de Goiás, do Piauí, são exemplos já da adoção de práticas de análise laboratorial, né, nas suas auditorias. E o nosso Tribunal do Mato Grosso está seguindo o mesmo caminho, está na fase de implementação do nosso laboratório de obras, com essa mesma finalidade, até numa inspiração dos resultados já obtidos por esses outros tribunais. É uma forma de trabalhar com afinco para que o dinheiro público seja respeitado. Com certeza, né? O respeito ao dinheiro público, o respeito à sociedade, que quer uma obra com uma maior qualidade do que a gente tem visto por aí.